cop the wall lang. Minsan for 10 years straight, mga minsan yung nike cut shaft, tatong yung motivo ka sa niyo, at kung kaya talimento pa lagi lang. Nós temos uma reunião estrutural, pelo que está a grens, está uma reunião nova que nós introduzimos, um estratégico grensoverleg, que a mim, da tour departamento, não está bem junto, guarda consta, guarda nos consta, KPA, NCTVI, imigração, Aruba, guarda nos consta. Então, tem uma reunião aqui, nós está, obviamente, tomar uma decisão estratégica. O helicóptero está em função, está boa maneira, mas está. Dus, não tem um defecto na helicóptero, se está, e pergunta. E de Arlanda e Norlanda, não se mantém de como Norlanda? Não, não.